Presidente, quero mais uma vez parabenizar a deputada Lucinha, que está nessa luta já há alguns dias aí para aprovar esse projeto, o projeto de fundamental importância para as famílias do Estado do Rio de Janeiro, é que quando tem um ente querido dentro da sua casa, para poder, infelizmente, ter que enterrar, fica com aquelas amarras do poder público. Então, isso serve para poder desamarrar esses nós e facilitar a vida dessas pessoas que, infelizmente, teve uma pessoa querida na sua casa, infelizmente, a óbito. Então, parabenizar também aqueles deputados que retiraram as emendas, dando continuidade ao projeto. Lucinha, parabéns. Eu também, se puder participar com coautoria, ficarei muito feliz. Deus abençoe a todos. Após a declaração de voto, vamos escolher a coautoria, se assim permitir.